Interessante que a utilização de letras, especialmente do final do alfabeto para a definição de gerações nos últimos 40 anos, ela foi meramente casual, né? Porque como aqueles que nasceram depois da Segunda Guerra Mundial, especialmente nos Estados Unidos, foram chamados de baby boomers, né? Aqueles que nasceram depois da explosão de bebês que a guerra trouxe, afinal, o mundo que entrou em guerra e que morreram 55 milhões de pessoas, acabou, de uma certa forma, fazendo com que, para que a vida pudesse ter mais alegria, vivacidade, né, também a sexualidade veio à tona, o rock, depois o movimento hippie, ou seja, uma série de coisas que encantaram a vida de uma outra maneira. E nesta hora, a geração que veio depois dos baby boomers, isto é, daqueles que nasceram nos anos 50, ela precisava ser classificada. E se usou uma classificação genérica, que é X. Por isso ela foi chamada de geração X. A questão é que o X era um X mais ou menos como se usa em equações, né? Ele só preenchia uma lacuna para indicar que algo ali estaria. Na sequência, dado que se utilizou a expressão geração X, claro que se pegou a sequência do alfabeto, né, e você trabalhou aí, então, Y e Z. Como eu fico com o meu iPod, eu fico 24 horas com ela. A ver vídeo, ouvir música também. Fico mexendo no Twitter, no Facebook. Ver filme, baixar álbum. Falo alguma coisa importante que aconteceu. Conhecer banda nova, uso a internet também para isso. Existe hoje uma predisposição para o jovem não ter medo de usar a tecnologia por fazer parte do seu meio ambiente. A internet, ela tem conhecimento. A internet é um livro, né? Um livro, um jornal, tudo vira internet ali. Eu acesso na internet alguns sites de conhecimento. Mas assim, uma que eu entro mesmo por entrar e leio a matéria inteira com gosto, é o site da Capricho. O uso da informática, né, ou o uso das tecnologias, vamos dizer assim, vinda do computador, de um tablet, de um celular, ele nos mostra diferentes vias de chegada de informação, mas e aí, ela chega? A informação, nós temos que pensar claramente nisso, a informação não é conhecimento. O que eu mais faço assim na internet é vejo videoaulas, tutoriais, muitas vezes cursos online, para estar dentro dessa área assim mesmo, dos meus interesses e estar em busca de conhecimento nessa área, assim, de tudo que realmente vai fazer uma diferença na minha vida, assim, que eu realmente vou aprender e vou poder pôr em prática na vida, na carreira profissional. O pessoal fala texting, né? Eles preferem digitar, preferem escrever, mas assim, rápido, coisas super rápidas, do que falar. Ah, sim, eu costumo me comunicar com minha mãe mais pelo celular mesmo. Facebook e o Twitter. Alguma foto no Instagram. Tem o Tumblr, que eu gosto bastante. E eu vou conversando com as pessoas. O Ask FM, que eu também vejo dos outros. Tem também o Skype. Porque às vezes eu chego, por exemplo, e já vou direto pro computador. Esqueço lição e tudo. Aí a hora que eu vou ver é 4 ou 5 horas da tarde, assim. Às vezes eu tô aqui no quarto, ela tá lá no outro quarto, eu mando mensagem pra ela. Então a tecnologia tá aí, não há volta, né? Eu acho que é daqui pra frente cada vez mais, né? De um avanço tecnológico e que nós temos que saber realmente a melhor forma de estar usando isso. Geração Z, ela tem grandes pontos positivos. Ela tem noção de instantaneidade, velocidade, senso de urgência. E ela tem um ponto negativo muito forte, que é a ausência de paciência. Paciência não é lerdeza. Paciência é a capacidade de deixar maturar uma ideia, um afeto, um projeto, um negócio, um estudo.
Isso significa que pressa é diferente de velocidade. Fazer velozmente é uma habilidade, fazer apressadamente é um equívoco. Né? E desse ponto de vista, algumas dessas formas de antecipação, de precocização, elas acabam gerando uma ausência de maturidade, né, em alguns processos. Daí, um dos exercícios a ser feito é exatamente o da paciência. O principal educador é fazer com que o jovem da geração Z ele se motive para entender que escolarização é um pedaço da existência dele e que educação é a vida inteira. Na escola você tem vivência, relacionamento social, aprendizado em relação a valores, solidariedade social, capacidade também, claro, de acesso ao conhecimento letrado. O que eu mais gosto na escola são os amigos. De estudar eu gosto só de história um pouquinho, geografia, agora de matemática, inglês. A escola pra mim é difícil, ao mesmo tempo é muito bom. As coisas que eu gosto mesmo da escola é a amizade, a informação que a gente tem entre os alunos e os professores. Tem essas pessoas que não gostam de estudar, como eu, assim, e tal, mas é muito importante o estudo hoje pra você ser alguém na vida. O desafio é fazer com que o jovem entenda que a motivação não é algo que vem de fora. Como a gente usa sempre a frase, motivação é a porta que abre de dentro para fora. Você não pode motivar alguém, você pode estimulá-lo para que ele se motive. E, portanto, que ele mesmo abra essa porta. A escola ela é um espaço de saber, né? Que é um espaço de saber diferente do saber que vem da mídia, do saber que vem das redes sociais, do saber que vem da família, do saber que vem de outras instituições, né? Eu acho que aulas mais interativas, por exemplo, com iPad, com computadores, eu acho que assim acaba aprendendo mais a nossa atenção, da nossa geração, assim. Mas a escola também não pode perder a sua especificidade, ela não pode ser igual à internet, igual à televisão, igual à mídia em geral. Acho que a gente fica mais ligado nas coisas tecnológicas do que com o próprio professor lá falando. A escola está trazendo esse contexto para dentro dela, mas a velocidade é diferente daquela velocidade de obsolescência, por exemplo, dos aparelhos tecnológicos e dos aparatos tecnológicos. Tem coisa que a internet não vai explicar para a gente. Tem essas coisas aí de aula à distância, que o professor dá aula e você assiste pela internet. E as suas dúvidas, né? Não vai dar para separar assim o vídeo e perguntar. Os nossos alunos são, boa parte deles, do século XXI, nós, professores, somos do século XX e os métodos são do século XIX. Existem três séculos aí em colisão. É preciso modernizar e a modernização não vem só pela tecnologia. Não é a tecnologia que moderniza uma mente, é que uma mente moderna não recusa a tecnologia quando ela é necessária. Na escola mesmo a gente vê muitos alunos, eles estão com celulares, na faculdade, computadores, essas coisas, né? O professor chega para você e fala: você tem que fazer um texto manuscrito de 2 páginas. As pessoas, não, professor, deixa a gente digitar. Ela vai fazer uma pesquisa, ela acha que basta ela dar uma googada, né, e a pesquisa está feita. A gente clica, digita lá no Google e a resposta vem, informações, milhares de informações em microsegundos. As pessoas não querem mais procurar a pesquisar. Eles querem um negócio pronto, rápido e fácil. Por quê? Eles não querem coisas que demorem. E deem trabalho. Muita coisa assim que o professor fala, ah, vai pesquisar. Se a gente não tivesse internet, pesquisar assim em livro, assim, né? Ia ser difícil. A internet é um estupendo meio de acesso e começo de uma pesquisa. Não pode ser de maneira alguma aquilo que uma biblioteca oferece, que é a capacidade de você adensar, pegar um livro, ir, voltar, manipulá-lo. E se não empurrar um livro assim, eu acabo não lendo. O livro, ele exige um outro modo, inclusive, de comunicação e aprendizado, a tal ponto que algumas escolas, pelo mundo afora, que implantaram sistemas digitais imediatos em sala de aula, já recuaram um pouco. Porque o mundo digital, ele tem um componente distrativo. A pessoa presta mais atenção na imagem do que no conteúdo que o som expressa. Aí, nesta hora, o livro carrega uma obrigatoriedade de atenção que ainda é maior, que não é substituída. Essa geração hoje, ela precisa ser disciplinada um pouco pelos pais. Disciplinado não é espancado nem agredido, mas é trabalhar com a noção de que há fronteiras. Fronteiras não são barreiras, são apenas os lugares que a gente precisa cautela ao atravessá-los.
Porque é uma geração que muitas vezes não ajudou no trabalho doméstico, nem fez a própria cama na hora de arrumá-la, de que o pai e mãe, porque se ausentam muito, ficam com consciência culpada. O grande problema hoje é criado pela própria família, é a questão de não saber dizer não. A grande questão é que essa geração é filha de uma geração que não sabe dizer não, porque é uma geração também que não ouviu muito não. Vai, amigão, vamos descer, vai. Vamos descer, parou de tacar as coisas. Vai lá, amigão, desce aí. Enquanto você não descer, não tem mais sono. Você quer comédia, palhaço? Você quer comédia? Vai lá na Zé, malandro. Deixa com o Tia Ruth. Uma coisa é ser geração Z no Brasil, outra coisa é sê-lo no Marrocos. Uma coisa é ser geração Z dentro de uma metrópole, outra coisa é numa cidade menor. Outra coisa é ser geração Z numa cidade, outra coisa é sê-lo no campo, né, no meio rural, que, portanto, altera a definição, mas tem algumas características que são comuns. Acordo 5h30, aí eu tomo café, escovo e vou pro ponto. O ônibus passa 6h30, a gente vai, chega lá, quando dá 7h, a gente entra pra sala e vai pro recreio e só sai às 11h45. É lá a gente lê, aprende várias coisas sobre português. Saí lá de casa mesmo, norte de Minas, foi com 12 anos, sabe? Fui morar com a minha irmã em São Paulo, arrumei um trampo lá. Só que eu não vou ter as aulas não, sabe? Aí o rumo meu foi isso aí. No mundo rural, embora exista a presença do mundo digital, ela é mais rarefeita, né? Você não tem ali um contato contínuo e cotidiano com essa digitalização da vida. Portanto, é claro que aquilo que o mundo digital carrega, que é instantaneidade, simultaneidade e mobilidade, ele não aparece necessariamente do mesmo modo, né, dentro da área rural. E o jovem da cidade, dessa geração Z, tem essa vantagem do senso de urgência e a desvantagem da incapacidade de ter muita paciência. Já na área rural, né, o jovem da geração Z, ele tem menor familiaridade, portanto, isso não é tão bom com algumas plataformas digitais que ele vai precisar para a utilização no dia a dia, isto é, não fica tão perto do que ele tem que usar e ele não tem tanta vivência. Mas ele tem um ponto positivo, que é uma paciência maior, especialmente quem lida no campo rural, de ver que as coisas têm que crescer, que a borboleta não pode sair do casulo antes da hora, né? Que você não pode apanhar uma laranja antes que ela esteja no ponto, senão você vai ter que artificializar. O principal desafio é fazer com que essa capacidade que tem de vivência e paciência não se distancie das formas de tecnologia que hoje fazem crescer as capacidades. Isto é, que estar na área rural não se transforme num isolamento. A gente tem um computador na minha casa, só que não tem internet, porque meu pai fala que é muito perigoso a internet. Porque a internet ensina muita coisa errada, né? Daí a gente tem medo de colocar a internet e ser pior para eles mais tarde, né? Nós temos que ver que a concepção de família na zona rural, ela é diferente. O pai está muito próximo, a mãe. É uma constituição de família centrada nos pais. Existe esse respeito muito grande imposto ali pelo momento e o ambiente que eles vivem. Já muito diferente na zona urbana. Quantos pais saem cedinho, o filho ainda está dormindo, e quando esse pai retorna para casa, esse filho já está dormindo novamente para ir para a escola no dia seguinte? Meu pai, ele me ensina a fazer um monte de coisa. Mexer com encanamento, mexer com carro, com eletricidade, tudo. Meus pais nunca proibiram de impor limites. Você vai ficar no computador de 2 às 3. Mas assim, eles mostraram que se eu ficar muito tempo, pode fazer mal. Não só meus pais que passaram todos os valores que eu tenho até hoje, mas minha avó também, né? E a minha madrinha e a minha tia, que é a comadre da minha mãe, e todo mundo que estava sempre à minha volta, que cresceu junto comigo. Se ela é uma criança ou um adolescente, quem que tem que dar o modelo? O adulto que está com ele. Em casa ensinou desde pequeno a fazer as coisas, está sempre ajudando porque você vai aprendendo. Não é fácil educar os filhos. Porque no lar você educa de uma maneira,
mas a sociedade educa de outro jeito. O que a família nos mostra, o modelo de família, este adolescente vai copiar isso para fora de casa. Ah, eu acho que a gente sempre transmite um pouquinho do que a gente recebeu, né? Apesar de ter sido uma educação um pouco diferente. Quando eu não permito alguma coisa, quando eu proíbo alguma coisa, eu sempre explico o porquê. É o lar que vai ensinar as primeiras lições de vida. Se a mãe e o pai aplicar as boas lições dentro do lar, pode ficar tranquilo que lá na sociedade, lá fora, na escola, o professor não vai ter dificuldade com um aluno. Chico Xavier dizia, embora ninguém possa voltar atrás e fazer um novo começo, qualquer um pode começar agora a fazer um novo fim. O que eu gostaria mesmo é ser guitarrista profissional, assim. Tem a dança que eu faço, que eu amo, assim, é minha vida. Eu dedico tudo ali. Voltar às escolas, para fazer uma faculdade, para ser professor. Um serviço mais suave, para gente crescer, sabe? Casar, ter filho. Agora eu tô pensando mais em ser arquiteto, porque eu acho muito legal construir casa. Ah, um dia eu pretendo ser animador mesmo, profissional. Já tô nesse caminho, mas trabalhar para um grande estúdio, assim, de animação, tipo Disney, DreamWorks. Fazer engenharia elétrica na Unicamp. E eu quero seguir nesse ramo. É muito bom, igual a Joyce mesmo. Ela disse que quer ser professora, né? Porque ela gosta muito de ler. E nesse sentido, a juventude de qualquer idade se mantém quando a gente é capaz de recomeçar, reinventar e fazer um fim que não estava no começo.